Alô, meus alunos, tudo bem? Vamos nessa aula fazer uma continuidade do assunto registradores, tá? Onde eu montei aqui dois exemplos que nós vamos estudar agora, tá certo? Então, deixa eu ir para o primeiro exemplo. É este, onde nós temos aqui o uso de registradores na função de um teclado, tá? Então, nós temos aqui um teclado, né? Então, nós temos aqui os 10 botões, de 0 até 9. E nós queremos que, à medida que a gente vá digitando aqui o valor, os valores que nós estamos digitando fiquem registrados e mostrando aqui no display de 7 segmentos. Certo? Então vamos ler o que está escrito aqui. Que neste circuito, cada vez que uma tecla é pressionada, uma dessas 10 teclas, tá? Seu valor é registrado e mostrado nos displays da direita para a esquerda, como em uma calculadora. Então eu poderia utilizar um circuito semelhante a este, né, para começar a montar uma calculadora, onde cada vez que o meu valor fosse pressionado, ele fosse registrando. Então, por exemplo, aqui tem um valor 1, 2, 3, tá certo? Então, aqui eu só estou dizendo que esse exemplo ele está montado, né, e o arquivo disponível para ser simulado no Logisim. Então, entrem lá no site que eu estou dando para vocês, e lá vocês vão poder baixar todos esses exemplos. Todos esses circuitos que eu estou montando nos slides, vocês vão poder baixar, tá certo? Então, eu vou chamar aqui o Logisim, tá? E vamos estudar então este circuito. Então, está aqui 000, né, sendo registrado. Eu vou colocar o valor aqui 430. E 8. Pronto. Digitei o valor 438, tá? Mas como é que a gente vai poder fazer então este circuito? Vamos ver por parte. Vamos começar por um decodificador de decimal para binário. Este decodificador, como nós já vimos lá no, quando nós estudamos decodificadores, tá? Ele é capaz de receber aqui um dos 10 números, né, de 0 a 9, tá? E transformar, né, o decodificar para um número binário, como nós conhecemos. Então, por exemplo, se eu pressionar o 1, tá? Então aqui ele vai mostrar o valor 1. Se for acionado o número 7, ele mostra aqui em binário o número 7. E assim vai, né? Se eu colocar o número 9, ele vai mostrar então o número 9 em binário, como nós estamos acostumados. Então, a primeira parte deste circuito é justamente um codificador que vai passar da tecla que eu digitei, uma das 10 teclas, para um número binário, tá certo? E esse número binário que esse codificador nos fornece é que nós vamos então armazenar, né? Ou registrar, tá? Então, o próximo passo é aqui, ó, junto com aquele codificador de decimal para binário, eu coloquei aqui umas portas OU. Então, isso aqui é como se fosse uma porta única OU de 10 entradas, tá? Onde eu separei aqui em 5 e 5 entradas. De tal forma que toda vez que nós pressionarmos uma das teclas, tá? Este sinal aqui, que eu chamei de P, ele fica em nível lógico alto. Então, por exemplo, vou pressionar o 5 aqui, ó. Então, este 5, ele entrou aqui no codificador, mostrou então o número 5 em binário, e aqui o sinal P foi para nível lógico alto, tá? Para que eu vou usar esse sinal P? É porque o próximo circuito é um circuito registrador, que vai registrar este número, que neste caso aqui é o número 5, só que ele precisa de um sinal de clock, né? Um sinal que diga assim: olha, o teu número está disponível, tá? Registra esse número aqui que eu estou te fornecendo. De tal forma que esse registrador, eu vou fazer ele sensível à borda de descida do clock. Quando então nós soltarmos a tecla e o 5 voltar para zero, tá? Esse ponto, esse sinal P, ele vai de zero, de 1 para zero, tá? E então, naquele momento, a informação é registrada, tá? Então, é no momento em que a tecla é solta. Então, por exemplo,
Eu vou zerar aqui tudo. Vou pressionar o 7. Olha, nota que não registrou. Quando eu soltar, o 7 é registrado, tá certo? Então, entendido isso, podemos passar para o próximo circuito, que é um registrador, tá? Esse registrador de 4 bits, já que nós estamos trabalhando com valores de 4 bits, tá? Então, aqui é que de fato vai ficar armazenado a informação. Então, entendo que eu coloquei a entrada proposital aqui do lado direito e a saída do lado esquerdo, tá certo? Justamente para dar essa característica de, à medida que nós formos digitando, vai ficar mais fácil eu montar o circuito, o próximo circuito, para os valores se deslocando da direita para a esquerda, tá? Então, por isso que eu fiz essa composição aqui de entrada aqui na esquerda, na direita, e a saída aqui na esquerda, tá? Então, vamos lá. Eu tenho um sinal de entrada aqui. Vamos supor que seja aquele número 5 que eu digitei. Então, está aqui o número 5, tá? Percebo que ele ainda não está aqui na saída, mas eles já estão na entrada dos flip-flop. Então, já que ele já formou o número 5 nas entradas D's dos flip-flop, tá? Quando o clock for de nível alto para o nível baixo, que é justamente eu vou descer o clock, né, de nível, esse 5 ele é então transferido para a saída dos flip-flop, ó. Saída para os flip-flop. Viu? Então, nesse momento é que ocorre o registro. Então, este sinal de clock aqui é justamente o criado por essas portas OU, tá? Então, ó, vou colocar o 8 aqui, ó. Então, foi para nível lógico alto. Quando eu soltar o 8, né? Soltar o botão que for para zero, então este sinal vai de 1 para 0, tá? Então, aquele sinal P, ele é injetado justamente como se fosse o clock deste registrador, tá certo? Aí nós fazemos o registro. Bom, neste momento nós temos um registrador que armazena um único número de 4 bits. Só que nós queremos armazenar 3 números, tá? Então o que que nós vamos fazer? Criar aqui um circuito com os 3 registradores, tá? Cada um deste circuito aqui é um registrador que nós vimos anterior, de 8 bits, tá? E ligados, ou vamos dizer assim, cascateados na forma de um registrador de deslocamento, tá? Então aqui já está o esquemático, né, de como é que funciona o nosso circuito, ó. Quando nós clicarmos aqui o número 5, por exemplo, tá? O codificador, né, ele já colocou o número 5, aqui, é pena que ele não dá para a gente ver, tá certo? Ele vem aqui nesse barramento aqui, tá? E já elevou o clock, ó. Percebe que aqui é o sinal de clock, ó. Bora ver se a gente consegue ver. Opa! Saiu. Esse aqui é o clock, tá certo? Então, quando esse clock baixar de nível, o 5 que se encontra disponível aqui, que nós não estamos vendo, ele vai passar para cá, para a saída do primeiro registrador. Tá? Então vou soltar aqui, pronto, registrou o número 5. Tá? Vamos colocar aqui o número 8, mesma coisa. Ó. Quando nós clicarmos o número 8, tá? O clock, aquele clock levantou, que é aquele sinal, né, de P. Tá? Então este 8 ele já se encontra disponível aqui no primeiro registrador. E o 5 que eu tinha digitado anteriormente, ó, tá? Que se encontra aqui na saída, ele se encontra disponível para o próximo registrador. Quando nós soltarmos a tecla que for para zero, pronto, o 8 entrou no primeiro registrador e o 5 foi para o segundo registrador. E a mesma coisa acontece no último número, né? Vamos digitar aqui 9. Digitamos 9, tá? Preparou o clock, preparou o número que nós não estamos vendo aqui, tá? Ele está aqui. Quando nós soltarmos, pronto, ficou o 9, o 8 e o 5 que nós digitamos, tá certo? Então, este circuito aqui nós podemos transformá-lo em um componente, tá certo? De forma que tenha as entradas das teclas, tá? Que nós queremos. Assim, nós temos o clear aqui, né? Esqueci de escrever.
tá? Vou colocar aqui. Tá? De forma que ele possa, a gente possa zerar todos os registradores, né? Vamos utilizar aqui, pronto, zerou todo mundo, tá? Então, este circuito nós vamos encapsular na forma de um único componente, que é o que deu origem aqui ao nosso circuito da principal, tá certo? As teclas, o clear e os displays, os sinais do display que nós estamos mostrando, tá certo? Deixa eu salvar. Então, eu espero que tenham entendido este exemplo e nós vamos passar agora para o próximo exemplo. Vamos então para o segundo exemplo de uso de registradores, onde nós vamos construir aqui uma matriz de LED, tá? Uma matriz de LED semelhante à que nós estamos vendo aqui no slide, tá certo? E que é muito comum a gente encontrar em painéis, né? Por aí, em letreiros de muito utilizado em lojas, em ônibus, né? Também, tá? E aí a gente vai fazer um bem simples e vamos ver passo a passo como foi montado, tá? Cada um desses circuitos aí. Mas eu quero que vocês entendam, principalmente, é que cada um desses retângulos representa um determinado circuito que foi construído, tá certo? Separadamente. Então vamos lá. Neste circuito, até seis caracteres poderão ser formados e ficar em deslocamento contínuo para a esquerda, tá? Então, aqui eu dei um exemplo aqui que eu formei a palavra UFPA. E no caso, no circuito, nós podemos fazer ficar em deslocamento essa palavra, tá? UFPA. Mas vamos então ao circuito. Aqui está ele, tá? Vou mostrar primeiro ele funcionando e depois os detalhes, tá? Cada um desses aqui é um display de uma matriz de LED, tá? Deixa eu acrescentar um circuito aqui novo, tá? Só para a gente entender o funcionamento dessa matriz. Então, eu vou pegar aqui uma matriz de LED, eu vou colocar aqui, tá? Eu vou colocar ele no formato de circular para ficar mais fácil, tá? Então, nesse caso aqui, olha, nós temos aqui cinco colunas, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 linhas, tá certo? Cada um desses, vou chamar de LED, é controlado por esses pinos aqui, tá? Então, na verdade, cada pino desse controla esta coluna, tá? Cada pino, uma coluna. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui uma entrada de 7 bits. Deixa eu colocar aqui para cá. Pronto, eu vou ligar esse aqui na controlar a primeira coluna, tá? Então, aqui o bit mais significativo está controlando o LED de cima, como vocês estão vendo, tá? Um, tá? E o bit menos significativo aqui, o LED de baixo, tá? Se esses LEDs, ao invés de redondos, forem quadrados, que é o que eu estou usando lá, tá? Ele vai ficar assim, tá? Então, pronto. Tá? E se eu quiser controlar a segunda coluna? Bom, a segunda coluna eu tenho que entrar com outros 7 bits, tá? Norte. Opa. 7. Pronto. Opa. Voltou. Pronto. Aí a segunda coluna, outros 7 bits. Estão entendendo? Tá? Então assim funciona essa matriz de LED. Cada uma dessas entradas controla uma coluna. Então preste atenção aqui. Se eu tiver uma determinada valor aqui que faça acender essa coluna e queira que sofra um deslocamento da direita para a esquerda,
Então eu faço uso de um registrador de deslocamento, né? Então, por exemplo, se eu tiver algo assim, pronto, eu tenho esse padrão aqui nessa coluna e queira que esse padrão se repita, né, aqui para a esquerda, eu simplesmente vou ter que fazer um registrador de deslocamento que pegue este valor, tá? E vá para o registrador que está na próxima coluna. E é essencialmente é isso que a gente vai fazer, tá? É construir registradores que armazenem as informações e depois faça o seu deslocamento, tá? Como nós vimos. Então, uma vez entendido como funciona o display, vamos então para o nosso exemplo, tá? Então, este, percebo que tem um circuito diferenciado aqui para o primeiro, a primeira matriz, tá? Então nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis matrizes e o primeiro ele faz uso de um circuito diferenciado, tá? Esse circuito diferenciado eu coloquei ele aí justamente para a gente poder fazer a entrada de dados, tá? Então vou fazer ele funcionar aqui. Vamos lá. Eu vou escrever aqui a letra A, né? Como é que funciona? Eu vou dar um clear aqui, vocês vão ver. Eu vou escrever a letra, uma barra aqui, tá? Deixa eu apagar aqui. Pronto. Então, escrevi aqui a primeira linha do A, tá? Aí, eu vou dar aqui um sinal do clock e aquele A caminhou, tá? Vamos lá. Aí eu vou agora escrever outro pedaço do A. Vai ser outro pedaço do A. Vou habilita. Pronto. Outro pedaço do A, outra coluna, né, do A. Vou dar outro sinal de clock. Vou dar outro sinal do clock, tá? Agora eu vou fechar o A, última coluna. Eu vou fazer o clear, vou pegar todo mundo, tá? E vou fechar o A. Pronto. Fechei o A, tá? Agora eu vou dar o outro sinal de clock. Pronto. Formei o A, somente o A. Agora, se eu quiser fazer este A ficar circulando, eu vou habilitar aqui os pulsos do clock. Vou colocar aqui 18, deixa 8 Hz, tá? E vou habilitar o pulso. Pronto, tá aqui os pulsos, já estão sendo gerados, mas ele está desabilitado porque essa entrada aqui está zero, tá? Quando eu colocar em 1, os pulsos entraram. E aquele A que eu formei, ele então passa a se deslocar aí da direita para a esquerda, tá certo? Onde a velocidade é dada pelo pulso do clock que nós escolhemos. Vou colocar um pulso mais lento aqui, 2, pronto. Então a cada pulso de clock ele vai se deslocando, tá? Então vamos estudar cada um destes circuitos que compõem o nosso display de LED, nosso painel aí de LED, tá certo? Deixa eu parar aqui, pulso desabilitado. O primeiro circuito que nós vamos estudar, deixa o A aqui, bom, deixa o A aí. Primeiro circuito é este registrador de 7 bits, tá? Esse aqui, que ele possui entrada paralela, tá? Esse circuito de entrada paralela é justamente o que permitiu a entrada da coluna que eu estava formando, que eu chamei aqui de EP, entrada paralela. Como é que ele funciona? Tá aqui ele, nosso circuito de entrada paralela. Percebo que para cada bit eu estou utilizando um flip-flop do tipo D, tá certo? Ele permite a entrada normal pelas portas D, né, de cada flip-flop, ó. Então aquela entrada vai cada bit para a entrada entrada D de um flip-flop. Tá certo? Esta entrada é justamente, tá? Essa bem aqui, ó, tá? É a que permite a saída da última coluna retornar para
a primeira coluna, tá certo? Essa entrada E aqui, tá? Não dá pra ver aí, mas aqui é a letra E, tá? E a entrada paralela ocorre, né, aqui pelos pelas entradas de preset e set, lembra? Tá? Então, a gente vai utilizar justamente essas entradas para fazer a entrada paralela. Lembra que se eu colocar nível lógico alto aqui, eu torno a entrada, a saída Q nível lógico alto. Se eu colocar nível alto aqui no clear, eu vou forçar a saída ser nível lógico baixo ou zero, tá? Então como é que funciona esse circuito? Para a gente entender. Imagina que já tem um valor qualquer aí, para a gente testar o clear. Pronto, tem um valor aqui qualquer na saída, tá? Já existia. Primeira coisa que nós temos que fazer é habilitar o clear, tá? Então ele zerou todos os flip-flops, ó. A entrada foi para zero. Aí a partir desse momento, eu coloco aqui o meu valor que eu quero na entrada paralela. Então vou colocar 1, 1, 1, 0, 0, 1, tá? Então percebo que esses valores da entrada paralela foram para essas portas AND, tá certo? Mas como eles estão multiplicando por zero, né? O AND é uma multiplicação, não está saindo nada, ou está saindo nível lógico baixo nas portas AND, tá? Quando eu habilitar o EN, tá? O que que aconteceu? Aonde era 1, tá? Ele colocou 1 nos flip-flops, ó. E aonde era 0, ficou 0. Então, por isso foi preciso, primeiro preciso dar um clear para depois fazer esse processo aqui. Coloco a entrada e habilito, tá? Então, neste momento que eu coloquei o EN, que eu habilitei, aquele valor que estava na porta paralela, ou na entrada paralela, foi para a saída, ó. Pronto. Registrei aquele valor. Tá certo? Então é isso que acontece aqui, ó. Vou colocar só um pontinho ali. Pronto. Um ponto bem aqui, tá? Quando eu colocar esse EN, tá? Pô, primeiro eu vou dar o clear para limpar todo mundo e vou colocar o EN aqui, ó. Opa, tinha um bem aqui. Clear. Pronto. Ficou só um aqui, tá? Então, ele registrou aquele sinal, aquele valor que estava aqui na entrada paralela, tá? Bom, deixa eu limpar aqui, já que a gente não vai usar. E, além da entrada paralela, eu posso fazer a entrada normal, como se fosse um registrador usando flip-flop tipo D, né? Eu vou colocar um novo valor aqui, vou colocar um 1. Pronto, o número 6 aqui. Para isso, eu vou usar o clock normal, né? Quando utilizar o clock, pronto. A entrada, o valor 6 que estava na entrada, foi para a saída. Então, esta entrada E, eu estou utilizando, como eu já disse, para que ele possa repetir a última coluna e volte para ser a primeira. Tá certo? Então, pronto. Este foi o primeiro circuito que nós estamos vendo aqui do nosso painel, que é esse bem aqui. O próximo circuito é um registrador de 7 bits, que são justamente esses 5 circuitos aqui. Tudo que eles fazem é registrar os 7 bits que estão recebendo, e a cada pulso de clock ele faz uma movimentação para o próximo registrador, tá? Que é como está aqui, ó. Então, aqui é um registrador único de 7 bits, tá? Onde eu tenho uma entrada qualquer, por exemplo, esse valor aqui. À medida que eu der um pulso de clock, ele registra o valor, tá? Então, esse aqui registrador é só mesmo de um número de 7 bits, tá certo? Então, vamos compor o registrador de deslocamento, tá? Agora sim, né? O registrador de deslocamento que nós estamos trabalhando é esse aqui, ó. Eu vou começar pelo nosso circuito que tem tanto a entrada série, tanto a entrada paralela, quanto a entrada para os flip-flop tipo D, né? Nas entradas D, tá? Começa por ele.
E a partir daí utiliza os registradores de 7 bits que nós acabamos de ver, tá? Então vamos estudar esse circuito rapidinho aqui. Eu vou colocar aqui um valor em paralelo. Deixa eu colocar aqui o valor 1, tá? Vou limpar e vou habilitar aqui, ó. Tá? Pronto. Nesse momento eu registrei o número 1, tá? Aí eu vou dar o pulse de clock. Aí este 1 vai então passar para a saída S1. Pronto. Usei o pulse de clock. Então aquela primeira coluna que eu montei, que estava aqui, virou agora a segunda coluna, tá? Vou montar agora, colocar o número 2. 2. Pronto, vou dar outro, vou limpar, formei o número 2, vou dar outro pulso de clock. Pronto, o 3 agora, 3, vou limpar, formar o 3 e outro pulso de clock. Pronto, então aqui ó, 1, 2, 3, formar o 4 agora, só para a gente concluir. 4, limpa, N e outro pulso de clock. Então tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4. E deixa o zero aqui, tá? Aí a partir desse momento, o que é que eu posso fazer? Tá? Eu posso simplesmente dando pulso de clock, tá certo? E aquele último, eu não coloquei aqui, tá? Coloquei. O último a saída S4, percebo que eu estou replicando ele para uma saída tanto em cima quanto aqui embaixo, tá certo? Essa saída aqui embaixo vai servir só para eu poder cascatear o próximo registrador, que é justamente esse bin aqui, ó. Então, a última coluna de cada painel, cada display, eu replico ele aqui embaixo só para ele servir de entrada para o próximo, tá certo? É justamente esse aqui. Então pronto, esse aí foi o nosso registrador de deslocamento que nós estamos utilizando aqui no nosso painel, tá certo? Só uma pequena retificação. Esse registrador aqui, ele é este primeiro aqui, tá? É o que permite a entrada paralela. E o registrador 2, tá? São os dos demais. Tá? Que só permite aquela entrada direta nas entradas D dos flip-flops, tá certo? Tá? Então, nós vamos então compor cada um destes circuitos, montamos aqui o nosso painel de LED, tá certo? Esse aqui só ratificando, né? Esse aqui é o registrador 1, tá? Esse aqui é o registrador 1. E os demais aqui são o registrador 2, tá? Somente o 1 é que permite a entrada paralela, tá certo? E é isso. Então, o circuito eu já mostrei para vocês como é que funciona. Nós poderíamos colocar aí qualquer letra, né, ou qualquer caractere para ser mostrado. Deixa eu só aumentar aqui a velocidade, habilita, pronto. Tá? Então, eu espero que com este exemplo tenha facilitado aí a assimilação, né, a aprendizagem do uso de registradores, tá? Obrigado e até a próxima aula.